Guaratuba, litoral paranaense. Hoje é dia 2 de outubro. Estamos aqui conhecendo lugares de turismo aqui do interior do Paraná. Mais lá na frente temos cidade de Matinhos, Caiobá. E aqui nós temos essa imagem. Dessa Serra do Mar. E aqui nesse local onde o mar dá uma entradinha. Floresta de Mata Atlântica. Aqui o pessoal vem pescar domingo. Chega com as famílias. Ali tem embaixo uma pedra. Então é isso, pessoal. Litoral paranaense, Guaratuba. Fico por aqui. Até a próxima.